Vamos fazer um passeio dentro de Itapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Gutiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Diante do Executivo. Nos foi dito hoje que a Câmara gasta mais. Demais. Quando nós tratamos das emendas impositivas. E nós, como legisladores, nós não podemos fugir, não podemos nos omitir, não podemos deixar passar uma afirmação, uma inverdade, e algo que nós propusemos, que nós votamos, que nós aprovamos, e nós temos o dever de levar a cabo. Houve toda uma organização, houve toda uma mobilização, houve a divulgação e está previsto em lei orçamentária. E nós nunca, jamais deixamos de ser o primeiro fiscalizador do Executivo. Também somos, nessa casa, extremamente parceiros do Executivo. E como somos parceiros? E aqui eu quero repetir de que como somos parceiros do Executivo. E a recíproca, ela vem numa dose tão pequena que não que nos faça repensar a nossa atitude, nossa posição e aquilo que fazemos. Mas deixa uma certa, não sei se mágoa, deixa um mal-estar, mas são tantos adjetivos que poderíamos dizer que aqui eu quero dizer de que mesmo não deixando de ser parceiro, nós podemos talvez repensar aquilo que da forma como a gente trata o Executivo Municipal de Itapes. Eu quero dizer aqui na pessoa do prefeito Silvio Rafael, porque o secretariado, as suas assessorias, todos eles, nós temos assim uma contrapartida, uma postura. Agora, uma coisa que me machucou, e eu falo por mim, Leonardo, quando foi dito hoje que nós gastamos mais do que deveríamos. O Legislativo Itapense é um legislativo extremamente probo, responsável, capaz, habilitado, com conhecimento para deliberar as matérias. Nós temos uma agenda mínima que nós temos que construí-la e eu acho que nós temos que agora sermos mais incisivos, vou usar esse termo, com relação àquilo que nós pleiteamos e não temos respostas por parte do Executivo. Nós devemos fazer com que as coisas se cumpram também de lá para cá e não só daqui para lá. Não estou propondo uma desavença, não estou propondo uma discórdia, não estou propondo uma ruptura, nada disso. Eu estou propondo para que também o Executivo tenha a mesma postura do Legislativo e que jamais, nunca seja repetido a inverdade, como foi dito hoje à tarde pelo prefeito Silvio Rafael, na reunião que nós tivemos, em que o Legislativo gasta demais. Façamos o comparativo dos gastos e o resultado que deu. Umas semanas atrás eu disse que o Legislativo é o poder mais importante dos municípios. E aqui eu quero ratificar aquilo que eu disse. O Legislativo tem uma importância muito maior que o Legislativo, que o Executivo. Uma só para reiterar de que eu não venho mais em reunião, essa dita reunião mensal do prefeito. Eu, vereador Marcos, não compareço mais. Por que, vereador Leonardo? Porque, como o senhor mesmo disse, propriamente falou bem, não chegamos a lugar nenhum, em nenhuma das reuniões que a gente teve, de dizer assim, ó, avançamos em determinado ponto, porque
essa conversa com o prefeito foi boa. Não. Por sinal, a gente chega a sair depressivo de uma reunião dessa. A gente chega a sair para baixo porque vê que realmente as coisas, que não existe aquela luz no fim do túnel, que não tem uma mão estendida da parte do executivo para o legislativo. Estamos, a palavra mais falada, que deu manchete de jornal aqui, que o vereador Laguarda falou, exatamente sobre os fantoches nas mãos do executivo. Simplesmente isso. Acatamos todos os pedidos, todos os projetos de lei que chegam a essa casa, tudo e qualquer pedido, e daqui não se acata nada para lá. É uma via de mão única. Precisamos. A contrapartida, é cansativo falar a mesma coisa sempre. Quantas vezes falamos que o legislativo está andando unido e as coisas não acontecem da mesma forma na contrapartida do executivo? De nada acontece. Com relação ao que foi falado aqui, com relação ao prefeito municipal, que dizer que eu nunca vi a reunião nenhuma. Se vi, foi uma ou duas, e vi que era reunião que não tinha fundamento nenhum. Primeiro, pelo seguinte, eu gosto de tratar as coisas de maneira institucional. Eu gosto de vir nessa tribuna, gosto que o que eu digo fique gravado e gosto que o prefeito também, quando fale, fique gravado. Acho que da parte do senhor prefeito municipal existe uma falta de preparo tão grande com relação a essa história, uma limitação intelectual tão grande com relação a essa questão, que assim para mim não tem explicação. A questão da separação dos poderes, ao momento que ele diz que o poder legislativo gasta, ele se soma ao coro de muitas pessoas que não têm o conhecimento, que na rua dizem, que não sabem, coisas que não sabem. Mas infelizmente, numa atitude antidemocrática, numa atitude que no meu entendimento eu classifico até como baixa, porque eu acho que toda pessoa que tenta justificar uma falha pessoal sua com uma falha de outra pessoa, eu acho que entra no campo da falha baixa. Mas eu acho, pessoal, que nós temos que cobrar mais. Cobrar e cobrar mesmo. E até, Kátia, nas nossas emendas impositivas, ficou somente tu falando. Nós temos que fazer a cobrança bem mais. Eu não sei por que nós, o resto dos vereadores, não falamos nada naquela hora que o prefeito nos disse que o legislativo gasta muito. Bom, pessoal, eu acho que quando essas ruas, a gente sabe que está do estado que se encontra, eu acho que se o prefeito fizesse uma forcinha, eu acho que poderia arrumar principalmente a rua Mauá ali, porque o trânsito que vai todo para o Balneário e está naquele estado. Então chove, o pessoal não consegue nem entrar nas casas, paga os seus impostos direitinho, assim, as casas boas que estão ali, e o pessoal não consegue entrar. Então é muito difícil, a gente está aqui, está sempre cobrando do prefeito, mas as coisas não estão